Are you listening? Damn. Vambora. 15 minutos. Cagada caipira feita. Dá uma adubada nessas montanhas aqui, tá? Martim tá muito seco, né? Vamos lá subir o morro. As besteirinhas a gente fica feliz com muita pouca coisa, né? Assim, não é nada uau, né? Tá cheio de caminhão. Tá cheio de caminhão por aí. Tá cheio de gente viajando pra lá e pra cá. Tá cheio de brasileiro, né? Que viaja a Europa toda, tá? Aquela coisa toda, né? Só que pra mim, assim, eu já fiz Itália, já faço pra frente e pra trás o tempo todo aí de carro, né? Então, carro, van. Essas rotas aqui eu nunca fiz. Essa que eu tô fazendo aqui agora eu nunca tinha feito. Só que não é o fato de descer pra cá, né? Que pra mim não tem nada de demais, né? Não tem nada de estranho. Ah, tô indo pra Itália, mais uma vez, né? É o fato de ver onde eu tava, né? As complicações, tudo, né? Com a empresa, com vírus, pandemia e aquela coisa toda. Eu sempre tive a vontade, né? De fazer isso aqui com aquilo que é meu, né? Tipo assim, caramba. Descer lá, né? Aquilo que eu tô suando pra ter, né? Assim, é uma satisfação diferente, né? É um gosto diferente, né? Sei lá, é a mesma coisa de... Eu tinha um conhecido que era, ele era do Nordeste, né? Ele foi pra Goiânia. E realmente sofreu igual condenado lá e trabalhou pra caramba e penou pra caramba e sofreu e... E ele falava, né? Cara, o meu sonho é comprar meu carrinho e voltar lá em casa, né? Tipo assim, voltar pra casa, voltar lá em casa, né? Dirigindo meu carro, aquela... Pra quem, gente, né? Assim, pra quem tá em volta lá, eu pensava, é um carro, né? Tá certo que no Brasil o carro é igual um filho, né? O pessoal é difícil de... Pelo menos naquela época lá era difícil de comprar, né? Era caro. E carro era igual um membro da família, né? Então assim, o sonho dele, aquela coisa, né? Ele conseguiu comprar o carrinho dele com muito sacrifício e tudo mais, foi lá, voltou, tudo mais, super feliz, né? Não pra se mostrar, não pra... acho que é uma satisfação própria, né? De você ter saído onde você saiu. Realmente, eu não saí da Itália, né? Tava morando na Itália, saí do Brasil e tudo mais. Só que assim, não sei, é uma coisa meio estranha de explicar, né? Tem gente que faz isso aqui, né, pra frente e pra trás, direto o tempo todo, né, louco, eu conheço, né, Bruno Domelino, só pra incomodar, ele faz pra frente e pra trás o tempo todo, né, então, tem o prazer da viagem, tem as complicações, tudo, e é aquilo que esse trabalho comporta, né, só que tem certas emoções que, acho que é bem pessoal, né, acho que vai de cada um, né. E o fato de descer lá, pra mim tá sendo gratificante.
Muito. Porque não é fácil arrumar carga, não é fácil. Você pega qualquer bosta aí, né? Você vai ver que você não tá fazendo dinheiro, você tá só perdendo, né? Então. Pra mim é gratificante. A parte de lá que eu passo, né, que é aquela da Suíça, lá que eu passo mais durante a noite, né, mas já passei muito durante o dia, já passei, né, durante o dia pela rodovia, que é uma coisa, já passei por cima dos montes lá, né, que é outra, completamente outra coisa, que é realmente vale a pena. Que até minha mãe estava comigo, né, minha mãe quando ela veio pra cá, ela, a gente desceu pra Itália, né, desceu na Inglaterra e depois a gente foi de carro pra Itália. E a gente foi até aquela vez lá que eu fui conhecer o Jair lá na Suíça, né? E na volta, na ida lá, perguntei, quer fazer rodovia ou quer passar pela parte panorâmica, né? Ah, vamos pela parte panorâmica, né? E realmente vale a pena, né? Porque é muito bonito. Só que o fato de estar agora com o caminhão carregado, cara, tá. É top. É uma sensação legal. Dentro de mim, né? Uma coisa dentro de mim mesmo, assim, né? Como eu disse, deve ser uma coisa pessoal, né? Cada um sente, né? Pra um pode ser uma besteira, pra outro pode ser. Não, eu entendo, né? Mas eu acho que é uma coisa pessoal, né? Igual você, tanto sonha uma coisa, você vai lá e consegue conquistar. Você tem aquela euforia dentro de você, aquela emoção, assim, caramba, né, batalhei tanto pra ter uma coisa, pra fazer uma coisa e aquela coisa tá ali, né? Eu já vai pra... comecei a tirar carteira em 2008, né, 2008, 2009, né, então a gente tá em 2021. Já tem... bastante anos já, né, que eu tô atrás de, né, que eu mexo com caminhão, né, atrás de um volante, vamos falar assim. Não tenho 30 anos de estrada, mas... já passei por poucas e boas por aí, né. E eu tô engatinhando, tem muito que aprender ainda. E esse trabalho é aquela coisa, né, ele é... a gente nunca para de aprender. Eu falo igual como se fosse a medicina, né? Se você quiser ser um doutor pica, né? Um cara top, você tem sempre que estar se estudando, inovando, porque tem sempre doenças novas, alergias novas, tem sempre, então você está sempre ali, né? E tem aquele de ambulatório que passa remédio para gripe, né? A pessoa chega tossindo, ah, você tá com gripe, não, você tá com alergia, você tá com isso, você tá com aquilo. É a mesma coisa, transporte é ou você fica naquele bate-volta, né? Você se acontenta com aquilo ali, faz aquele bate-volta, do armazém para um armazém, tô tranquilo, tô com meu salário, tô pagando meu aluguel, tô com pão na mesa, pra mim tá bom assim. Médico de ambulatório, ou né, aqueles que, né, eu quero ser um cirurgião foda, né, eu quero ser um cara que sai quebrando a cabeça aí no mundo, né, quero conhecer lugares, quero ver essas paisagens novas, quero, né, principalmente aqui na Europa, né, que sai de um canto pro outro, é língua, é placas, é, então assim, por mais que a pessoa tenha experiência e anos e anos e anos, ela vai sempre ter que, né, que aprender alguma coisa nova, né? Porque vai sempre ter alguma coisa ali que ele não sabe. Um lugar que ele não conhece, né? Então ele vai ter que, né, calcular, fazer, né, estudar a rota dele. Entra, não entra, que placa é essa? Eu vejo assim, né? Eu, pra mim... sei manobrar, sei fazer bem meu trabalho, sei. Tem muita coisa que eu nunca fiz, né? Trocar pneu, por exemplo, nunca troquei. Sempre. Eu era daqueles que. Não, quebra, o caminhão quebrava, era problema do patrão, então não é problema meu. E agora eu já tô tendo que me reinventar e mexer com as coisas, né?
nunca tinha feito essas rotas longas assim. Tô aqui aprendendo, de vez em quando eu ligo pra um, ligo pra outro, né? Ligo pra Aurélio, ligo pro Bruno, ligo pra esse, ligo pra aquele. Já passou aqui, conhece, fez isso, aquilo, né? Parei no posto ali, encostou do outro lado ali com o caminhão da Itália. Já fiz umas perguntas também. O outro lá que, né, tá, veio falar romeno comigo, achando que era romeno. Já ali eu faço umas perguntas, ah, tá descendo pra onde? Como é que é? Tranquilo? Ah, é de boa, ah, é assim, não, passa por aqui, não, passa por ali. Então assim, quem tá com a cabeça aberta, disposto a aprender, tá sempre aprendendo. Tá sempre evoluindo. Lá no porto lá, né, tipo, o cara falou pra mim, ah, eu tenho um barco pra Calais, né, daqui pra Calais, você quer pegar? Né? E o meu era pra Dunkirk, sair 3 horas depois. E eu falei, porra, legal, me dá o barco, né, pô, vou sair 3 horas antes, vou navegar 1 hora só, em vez de navegar 2 horas e meia. Chego antes, saio antes, show de bola. E eu liguei lá pro, né, pro nosso manager lá, o transporte manager, falando, ó, aconteceu essa coisa aqui, peguei, me colocar no barco pra Calais 3 horas antes, show de bola. Ele, você é doido, moço, não faz esse trem desse não, não vai não. Eu, mas por quê? Ou seja, a alegria de pau durou pouco ali. Porque a dogana, aquela de controle de animais lá, né, que eu tô carregado com comida pra gato e cachorro, que é feito de coisas animais, né, peixe, galinha e... Tinha que ser feito um controle, né, controle animal lá no outro porto que eu deveria, que era o booking meu, né. Então, ou seja... Eu conversando com ele, ele, ó, oh, desculpa se eu te falo, né, cara. Eu falei assim, não, cara, eu não sei tudo, eu tô aprendendo, né, eu tô, pô, obrigado, né, porque senão eu ia entrar num banho de merda daqueles fodidos, né? Eu não ia sair lá do porto. Mas o cara agilizou meu lado e conversando, né. Top. Vamos ver lá na boca do túnel lá como é que é. Eu na frente tá subindo devagarzinho, é bem devagar mesmo. Tá quase se arrastando. Os bicos de morro aqui é foda, hein? Porra! Pode ultrapassar também. Placa pra todo lado, hein. A porta desse cara aí tá aberta.
Vamos parar de jeito aí. Controlo demográfico. Ah, já tá aqui já. Chegando na boca do túnel. A polícia tá ali, cara. Acho que aqui vai pegar a altura, quer ver? Descer a bundinha dele aqui pra não, dar erro. No que o outro entrou ali, só para ter certeza. Bonjour. Five, four. Non, dix. Numéro. Non, marqué sur un bout de papier. Trop petit, là. Quand il sait le numéro, là. Ok, ok, ok. Trezentos e quarenta, o negócio. Ficou só uma, duas. Aí foi marcado como fone de memória. One, one. One, one.
2, 6. Thank you. Toma no seu cu. É 5? É 4? É 2? É 1? Ah, meu ovo, caralho. Ah, pra porra! Ó, essa porra aqui é baixa mesmo, hein? Caralho! Negócio aqui é justinho, ó. Por aqui, beijo na boca, camada, até a próxima.